暖，家国情到永远。听好男儿好歌咏叹，把大人担双肩，一腔血志烈燃烧火焰，一片野枝求问苍天。多少爱更多少愁和恨，同胞何时梦能圆。一身胆豪迈走江川，一夜帆船云门，心安多少风雨浪漫，千里涌泉雪不寒。英雄魂出离青山，去死顷刻胸间。看好男儿慷慨向前，留下长歌咏叹。Está aqui na live. E aí, criançada que está assistindo aqui nossa live, que estão no Riacho aí vendo a live, né? Então, eu tô aqui no hospital, né? No hospital, porque o Goku, o irmão, né? O rei do Riacho, tá internado, né? Ele teve uma queda. Alguns de vocês poderiam. Presenciaram até a queda dele. A gente chamou uma ambulância e a gente descobriu que ele tá com um câncer muito raro no cérebro, né? Ele tá com câncer interior no cérebro, que é um câncer muito raro, que prejudicou um pouco do pensamento dele. Ele não tá conseguindo muito falar, essas coisas. E tá um pouquinho se recuperando, né? Como eu sou o único irmão dele, e tá internado agora e tá fazendo uma cirurgia. E eu espero que vocês, crianças, né, que estão vendo o nosso Goku, né, através, vão ver o Goku através da live, né, que eu vou estar abrindo. Eu espero que vocês deem orações e forças pro Goku, né, porque ele é o único rei do Riacho que está aqui entre nós. Como era antes. E espero que vocês vejam, que vocês orem por ele. Só isso, qualquer forma, vocês irem até a próxima live, que aí a gente vai poder fazer a próxima. Uma próxima transmissão assim, pra gente poder ver como que ele tá. Vão voltar no seu estado. Natural, vamos regressar pro supermundo racional. Como era antes. Disso aqui descer. But the bowling man burning in it. Quer falar? Oi. Oi, gente. Tudo bem? Eu tô aqui no hospital.
eu tô melhorando, né, um pouquinho. Quero que vocês orem por mim, tá? Quero que vocês orem pra ficar melhor e ficar bem no riacho, tá bom? Se não, se ninguém me ajudar, eu vou fazer um Kamehameha 10 vezes aumentado. Eu espero que vocês orem por mim. Tá tudo bem, tá? Não é o fim, tá, galera?